soltar pegando fogo bicho, porque nesse vídeo eu não queria tá fazendo esse vídeo, mas infelizmente eu vou ter que fazer. Mas antes de tudo, já deixa o seu like, se inscreve, compartilha. Vamos bater a meta de 220 inscritos. Senhor, muito obrigado mesmo pelos 210. Eu sei que agora a gente está com 209, mas a gente recupera fácil, né, Admin? É, por que eu sou mais baixo que o Admin? Mais alto que o Admin? Tá, é porque ele é só um NPC. Mas, por favor, galera, deixa o like, se inscreve, compartilha, porque assim, eu sei que vocês gostam do meu conteúdo e posso trazer mais conteúdo desse. E, galera, agora eu tô com 95 gemas, por quê? Porque eu gastei com esse aviãozinho, que valeu muito a pena. E no spoiler, tá, só que antes, atenção, falta um dia pra acabar. Sim, esse aqui é um vídeo de despedida, mas, Mikael, por que logo agora? Porque no e-mail, a Ghost Girl fala que pode chegar hoje, uma quarta-feira. Então, eu já vou gravar hoje, né? Então, bora lá. Calma, já volto. Então, galera, vamos lá, aqui. Então, bora lá. Porque isso aqui vai ser um vídeo de despedida. Eu sei porque essa atualização, pode chegar hoje. Mas, né, já é melhor eu fazer isso, né? Então, caí. Então, primeiro, vamos começar aqui pela nossa Torre Eiffel. Eu vou dar aqui uma sobrevoada nela. Calma aí, já voltei, agora é rápido. Galera, e vindo aqui nas missões, ó, não tem mais, tem. Encontre, mas não vai ter mais. Tranquilo. Eu vou aqui resgatar as recompensas. Ai, cara, tem muita recompensa aqui pra poder resgatar. Resgata. E porque talvez, galera, eu vou comprar o baú, né? O de Akumas no Mi hoje. Agora com vocês. Só que se a atualização não chegar hoje, eu coloco esse vídeo pra amanhã ou hoje. E posto o de Akuma no Mi mais tarde. Tranquilo? Vamos aqui resgatar. Só faltam 3. Aqui, resgata. Resgatei. E eu já tenho, galera, todos os outfits dessa roupinha. Então, só vai vir mato, mais mato e mais mato. Então bom. Começando aqui pela nossa Torre Eiffel, né? Que ela é bem top. E o negócio do Builder tá aqui. Ah, não. É o de festa, tá aqui embaixo. Se a gente continuar subindo, vai ter essa espécie aqui de elevador, né, ó. Porque se eu vim aqui, ó, e vim, ó, eu vou ser puxado pra cima. Porque provavelmente é pra poder desacomatizar o admin. É bem top. Continuando aqui o nosso rolê, aqui pela Torre Eiffel. Olha, ele tem esse espaço. E tá faltando, galera, pra mim, uma caixa secreta. Que eu não sei onde tá, porque eu tentei caçar na raça. E aqui tá o admin. Eu não postei tanta foto durante esse evento. Ah, e pra quem não me segue, ó. É. Mikael hashtag 9240. Eu postei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 fotos, galera, eu postei. Não, os... Ah. Peraí. Galera, mas antes de continuar nossa despedida aqui, ó, meu amigo gato. Peraí. Cadê? Mano, cadê esse... Ah, aqui. Aqui, ó. Aqui é o meu amigo gato. Aí, ó. Aqui ele, ó. Esse aqui é meu amigo gato. Aqui, ó. Aqui ele. E agora eu vou continuar o meu rolê. Então vamos lá. Esse aqui é o bairro das casas. Aqui tem. Vamos começar pela
direita. A direita é que tem o nosso Miraculous Hunt. E pra quem não viu jogando, tem vídeo no canal. Quer dizer, tem vídeo em todos os minigames eu jogando, beleza? Só que tá lá pro... Lá pra quando eu comecei... Lá pra quando começou essa atualização. Aqui não tem nada demais. O robôzão, né? Vestido de Ladybug. A roda gigante, a do Cat Noir. A do Cat Noir. O palco. E a escola. A praia. Mano, ninguém mais liga pra esse meteoro. Vamos combinar, né, galera? Aqui, galera, aqui nós temos a lojinha do evento com as Akuma no Mi. Que eu vou... eu posso comprar essa aqui. Eu vou deixar esse vídeo aqui pra bem de mais tarde. Aqui, né? E agora vamos ver aqui. Aqui a loja da Natana. E aqui a coisa, né? Aqui. Vai acabar em 12 horas. Aí já vai estar tudo resgatado. A casa da Marinette, né? A casa da nossa amiga Marinette. Vamos na lua, galera. Porque tem, galera, um efeito bem legal lá na lua. Lá tem um efeito bem legalzinho na lua. Porque quando a gente chega perto, vai ter um efeito bem bonito. Não é tão ruim o efeito. Eu gostei do efeito. É bem legal, galera, o efeitinho da lua. Estamos chegando. Olha o efeito da lua, galera. E o sol também fica assim, ó. Ficar com coisas acumatizados. Isso, enfim. Olha, você gostou do meu jatinho? Quem gostou, gostou. Quem não gostou, sinto muito. E a loja, né? Também a loja. Os negócios dos piratas. Os Kuami. Né? Que é os Kuami. Nuru. As lambreta. Pra mim só falta da Joaninha. Ah, isso aqui também, galera. O do Pipa Dragão Voador. Top. Aqui, né, galera? Seja como Ladybug ou Cat Noir. Seja como Hawk Moth. Coleção do Hawk Moth, né, também. Rela Rouge. Padaria, né? Aqui é tudo da Baridete. Essa Torre Eiffel e essa outra Torre Eiffel. Caixão de sorvete. A coleção. Esse aqui também, galera. Móveis abandonados. Que, por sinal, vale muito a pena comprar essa oferta, galera. Vale muito a pena. Ó. Porque vem a casa ter e vem esses móveis. E vem três de cada. Vale a pena. Aqui. E aqui é o XD Plus. Aqui. A armadura que eu não vou conseguir comprar. Mas tudo bem. Agora deixa eu ir. Aqui pra lua mesmo. Então bora. Eu quero ficar bem aqui, ó. E é assim... Ai, não. Ai, avião. Ufa. Voa. Caraca. Aviãozinho voa, hein. Opa, calma. Ah, não. Ai, calma. Oxi, calma. É melhor ficar aqui, né, galera? Aqui nessa basezinha aqui da lua. E é assim, galera, que eu encerro o vídeo. Mas está vindo um novo recomeço, que é a nova atualização, que é
a de pets. Mas esse vídeo vai ficar por aqui. Obrigado pelos 210 inscritos rumo a 220. E falou!